jogada, Kaique balançou, cruzou, toque de letra, golaço! Do brasileiro, da Juventude Corintiana. Um toque de letra pro Novo Horizontino, que gol mágico, Tomir. Vem pro cruzamento na área, que tapa, Arthur dominou, girou, bateu! Gol! Do Corinthians! Gol de centroavante! As passões conseguem envolver. Ó, e vai chegando bonito o Breno, que finta, cruzamento, mais um dele! Arthur Souza!